I want you to think about any number, let's say between 1 to 100. Make it personal if you want. Okay. A number between 1 to 100. Do you have it in your mind? Sure. Excellent. Now look at me while I'm just touching your pulse. Very well. Okay. Freaky when you touch me. Wait for later. Anyway, now look at this. I'm going to write a number behind my back. So even I cannot see it. What is your number? 10. 10? It's very funny because... How did you pick 10? Yay! How did you do that? Thank you.
Senhoras e senhores, a incrível mágica do lenço, presta atenção, coloco o lenço aqui na minha mão. Oh my God, isso é impressionante, ó, coloco o lenço aqui. Palavra mágica, e o lenço se transforma num ovo. Ah! Só que eu não vou deixar você curioso, que eu sei que você tá curioso em casa. Você tá pensando assim, como ele fez? How do you do that? Que dad, papai. Olha só, na verdade você vai precisar de um ovo e um lenço. Um ovo de plástico, tá? E um lenço de seda.